So back to what I was saying. Could be us. Mundial. Uhul. Aí, B. Uhul. Plantar. Basta. Vou plantar bem, então. Tá relaxado. Plantando bem. Tá plantando bem, vira, que esse cara aí é bonzinho. Tô virando. Moca por aí, né, tio? Tá no meio, acho. Tira a cara. Foge. Moca ali dentro do bagulho lá. Desceu meio aí. Meu Deus! Ai. Só tá ficando sniper no meio, dá pra engolir. Adega? Escada do A. Peguei. Plantando A. Aberto. Por favor, não me matem. Tá meio. CT! Peguei! Meio CT. Eu confundi, desculpa. Tanto. É que ele saiu do Mace, entendeu? Vai, vamos. Nossa senhora! Ai! Tá lá no todo. Pulou. Eu vou falar da granada. Tá lá embaixo ainda, Wolf. Aí, pô, escada. Esquerda, amor! Escada do bem, amor! No... Tá na escada aí. Boa. Caraca, tamo ganhando com esse time, se os seus amigos não são tão bons. Não são meus amigos, só esse tap tap aí. A Xuxa. Nada a ver. Ai, tava atrás do negócio. Costa de vocês, tá indo aí, Lucas, no meio, acho que pelo meio. Tem um B. Bombear sozinho, porque você ainda não foi no bombear. Fazer um jeito. Plantando a Lucas. Tela aqui, Tati. Ai! Porra, a granada não chegou lá, não? Perdemos o rank. Desculpa, foi dar aqui. Eles estão de 4 lá? Como assim? Vai deixar descer a vamaninha. Vamos. Fiquei na minha própria granada, eu sou muito boa. Ai, cuzão. Dentro aí na porta do ama. Vou ajudar a
moleque não morre. Não morre ou não mata? É, tanto faz. Quando acabar vocês falam. CT é tecadão, tecadão, CT. Quando acabar vocês falam. Acabou. Foi meio, foi meio, foi meio. Minha cabeça. Quatro x quatro, GG. Engoliu o sniper do meio. Ó, ó, e fez. Fui. Morre, sniper. Amor. Ah, socorro. 2B, 2B. Tô plantando, ó. Deixa eu plantar. Tô plantando de qualquer jeito. Por favor, não morrer. Ganhamos. Uhul.